em cada gole que eu dou. Onde meu bonde passou, um gole pro santo deixou. A cada passagem marcou. Que o motivo seja o mesmo quando brindarmos. Que esse show seja como o nosso primeiro. Vivendo a vida que eu quis, essa é uma das respostas de uma das perguntas que fiz e todas as questões já impostas. Parou aí, pai. Quem vem? Você, Gustavo? Família, então é isso. Essa é a final. Toda a energia que vocês têm acumulada dentro do coração de vocês, é hora de libertar. Firmeza, Gustavo na voz. DJ, quando você quiser, aperta o play. Os meninos têm coisa pra resolver, certo? Mãozinha pro alto, todo mundo. Mãozinha pro alto, todo mundo. Vem, vem. Vai, Bidu. Destrói Caldas. Vou, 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 vou. Não tem como catar quem já tá morto. Sabe que você é um escroto. Gustavo na rima, cê sabe que isso é tipo ringue. Cê toma um jab de um canhoto, como se fosse Mike Tyson. Mas você não perde o som. Sabe, felizmente eu sou tipo Mohamed Ali. Você cai aqui no chão, tipo num caixão, já tá incomodado. Sabe que ele vai ser martelado, enterrado e vou cuspir na terra. Sabe que você aqui não encerra. Nada a ver nas suas rimas, cê sabe que a mim cê não acredite. Cê vai me pugilar, cê vai me bater. Só esqueceu que eu sou Apolo Acride. Ah, mas na verdade, sabe que pra mim você é um cuzão. Na verdade eu tô de direita a esquerda, você já esquiva falcão. Mano, você não aguenta meu falho. Cê tá ligado que na vida eu atrapalho. Sua vida eu avalo, cê sabe que a sua morte hoje eu encomendo. Encomenda pode ir pá, mas acho que cê não tá ligado. Você pode falar que é o Apollo Creed, sem o Stallone você é indisciplinado. Fica aí na sua, pode ir pá, sabe que aqui você não enquadra. Você pode falar que é um falcão, Gustavo tem a camisa 12 na quadra. Acho que você não entendeu o que eu disse, mano, vai entender. Sabe que eu disse que eu sou o Apollo Creed, a filosofia lute até morrer. Sabe que você é fraco, parceiro, cê sabe que a minha vida é um banco. Ah, sabe que a sua vitória hoje já deixo no banco. Pode deixar no banco, sabe que você está chapando. Esse cara aqui é lute ou morrer, sabe que você está tentando. Sabe que nessa vida pode ir pra que cê tá panguando. Minha filosofia é tipo 50 Cent, fica rico e morro tentando. Yeah. Mas na verdade não é questão de ficar rico, parceiro. Sabe que nessa levada eu tô fazendo hip hop também por dinheiro. Sabe que nessa pegada eu assumo, cê sabe, é questão de ser verdadeiro. Não é questão de chegar no pódio, a questão é correr e também chegar em primeiro. Uau! Primeiro round foi pra conta, DJ, pode soltar. Caldas terminou, Caldas volta, certo? Forte, DJ! Limpão, hein, DJ? Levanta a mão geral, hein, rapaziada. É final do bagulho. Ai, DJ! Final, mano. Geral, geral, passando energia. Final, é a última vibe. E aí, família? Penúltima. Quem teve a batalha pesada, violenta, sangrenta, vamos pro alto e grita! O seu crânio! O seu crânio! Mata ele, sorte! Tá ligado, pega o hip hop aqui, cê dá preguiça. Mas seu ataque sempre foi só pra encher linguiça. Eu faço isso aqui que é independente pela cor. Pois eu olho pra você, também sei que faz por amor. Mas é independente, não tô aqui pra te julgar. Cê sabe que nessa pegada eu vim pra te explicar. Até porque aqui é filosofia de BK. Vai entendendo, sou sócio da atual sociedade. Pode ser da atual sociedade, sabe, mas isso aqui, parceiro, não faz parte. Você pode até falar de sociedade, mas acho que tá se vendendo igual Zuluminati. Então fica na sua, entenda que pode par, que hoje, parceiro, aqui cê vai sucumbir. Você falou no passado que ia chegar em primeiro, é nem ganhar, nem perder, mas procurar evoluir. Procurar evoluir, mas só que nessa na função. Só que evoluir nem sempre significa evolução. Cê sabe que nessa pegada aqui cê vai entender que é mais filosofia, que é trabalho e é lazer. Realmente nem sempre ressignifica evolução. Sabe, mano, eu entendo aqui sua vocação. Até porque não faz sentido a evolução. Falar de evolução pra quem tá com um câncer no pulmão. É isso que eu quis dizer, você só repetiu. Cê sabe que nessa pegada aqui cê regrediu. Até porque te ensina aqui o que é repetiu. Mas na verdade, meu mano, você é só um imbecil. Eu posso ser um imbecil comparado a você. Eu sou um imbecil elevado aqui no proceder. Você tem que entender, você fala rap tio, mas Gustavo te matou, pois eu sou tipo um rap tio. É isso. Não é rap tio, coisa nenhuma.
Aê! Vocês ouviram, vocês já sabem como funciona, certo? Pela ordem de rima, barulho para Caldas! Uou! Barulho para Gu! Uou! Ajuda nós, cara! Não, nem rasta, mano, nem rasta. Os terceiros, o bagulho é instantâneo. Barulho para Caldas! Uou! Barulho para Gu! Uou! Puta que o pariu! Barulho mão pra cima pro Caldas! Uou! Calma aí que eu vou contar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Pode abaixar os dois do fundo aí. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24.